Olá, um ótimo dia para você, uma ótima segunda-feira. O repórter NBR está no ar com as notícias do governo federal. Nós vamos direto ao Palácio do Planalto conversar com o João Pedro Neto, que tem as informações desta manhã para a gente. João, bom dia. Oi, Jaime, bom dia a você, bom dia a todos. Olha, por enquanto, o presidente da República interino, Michel Temer, não tem compromissos oficiais previstos na agenda desta segunda-feira. Michel Temer passou o feriado de Corpus Christi em São Paulo, ficou no interior de São Paulo durante o feriado, retornou a Brasília durante o fim de semana e, por enquanto, então, não tem compromissos previstos para essa segunda-feira. E olha, Jaime, hoje foi publicado no Diário Oficial da União um decreto presidencial assinado por Michel Temer, que determina aí a transferência de uma secretaria especial e outras quatro secretarias do Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário para a estrutura da Casa Civil da Presidência da República. Com a medida, então, a Secretaria Especial de Agricultura Familiar e do Desenvolvimento Agrário e as Secretarias de Reordenamento Agrário, da Agricultura Familiar, a Secretaria de Desenvolvimento Territorial e ainda a Secretaria Extraordinária de Regularização Fundiária na Amazônia Legal deixam de estar vinculadas ao Ministério do Desenvolvimento Social e Agrário e passam a estar subordinadas à Casa Civil da Presidência da República. Olha, Jaime, também hoje, no Diário Oficial da União, foi publicada uma portaria do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento que determina a prorrogação por até 3 meses das autorizações de pesca que venceriam no período entre 1º de junho e 30 de agosto deste ano. Essas autorizações, essas prorrogações vão ser concedidas aí desde que não excedam o prazo máximo previsto e que o interessado tenha feito o pedido de renovação de registro e pago a taxa que é prevista. Jaime, voltamos com você. João Pedro Neto, ao vivo do Palácio do Planalto. Obrigado, João. Manifestantes se reuniram neste domingo na Esplanada dos Ministérios, aqui em Brasília, na Marcha das Flores. O ato foi um protesto contra os recentes casos de estupros no país. O estupro coletivo da adolescente de 16 anos no Rio de Janeiro foi o motivo da Marcha das Flores. Os participantes lembraram esse e outros casos de violência contra a mulher e pediram mais rigor na punição dos crimes. Eu estou aqui por ela também, por essa menina, né, que foi violentada. Eu me sinto violentada como ela, né? Que é o motivo principal de eu estar aqui também, é a minha filha, que é uma mulher, é uma menina e ela merece um mundo melhor. Respeito, né, que ela possa ter realmente igualdade de gênero. Não eram só mulheres. Ao lado delas, homens também caminharam pela Esplanada dos Ministérios. Tenho filha, tenho mãe, tenho esposa, tenho irmã, tenho sobrinha, né, e é importante que um homem se conscientize que essa luta não é das mulheres, né? Essa luta é de todos nós. Muitos manifestantes levavam flores, que foram colocadas junto à Estátua da Justiça, em frente ao Supremo Tribunal Federal. Carla fez questão de ir à marcha com o filho pequeno. Cada vez mais tá premente que a gente precisa dar uma educação diferente para os homens, assim, né? Então, assim, acho que a minha missão de vida como mãe é ensinar ele a respeitar. E para enfrentar a violência contra a mulher, o governo federal mantém o Ligue 180, uma central telefônica que recebe denúncias e direciona as vítimas para os serviços de saúde, justiça e assistência social. A iniciativa faz parte da Rede Nacional de Enfrentamento à Violência contra a Mulher. Quem souber de algum caso deve denunciar. A ligação é gratuita e não é necessário se identificar. O primeiro exercício que a gente tem que fazer, que é o de não ficar em silêncio, né? De realmente não se calar e denunciar as violências. É um exercício que é não só da mulher, mas é de toda a sociedade. E a gente percebe que hoje os homens estão muito junto com a gente também nessa luta. E pelas redes sociais, o presidente interino, Michel Temer, se manifestou sobre esse suposto caso de estupro coletivo. Temer disse que repudia com veemência a violência contra a adolescente. Segundo ele, é um absurdo que, em pleno século XXI,
tenhamos que conviver com crimes bárbaros como esse. O presidente disse ainda que o governo vai tomar medidas efetivas para combater a violência contra a mulher, como a criação de um departamento na Polícia Federal para reunir informações e coordenar ações em todo o país. E concluiu dizendo que o governo está mobilizado para apurar as responsabilidades e punir com rigor os autores do estupro e da divulgação nas redes sociais. O ministro da Justiça, Alexandre de Moraes, também comentou o caso. Em nota, ele repudiou o crime e afirmou que o estupro representa a maior violência contra a dignidade da mulher e deve ser duramente reprimido. O ministro se reuniu com o secretário de Segurança Pública do Rio de Janeiro para oferecer ajuda e anunciou medidas para ampliar o combate à violência contra a mulher. Eu já vinha preparando na Secretaria de Segurança Pública de São Paulo o lançamento de um programa de combate à violência não só doméstica contra as mulheres, mas também com relação a homicídios e estupros. Então, esse combate, a metodologia desse combate vai ser explicitada na terça-feira, todos os secretários de Segurança Pública, até para ouvir de parte deles. Eu sei que vários estados, um deles, o estado do Rio de Janeiro, tem ótimas experiências já e várias propostas para que nós possamos aí consolidar. É um plano nacional de combate à violência contra a mulher, sob a coordenação de informações, porque é um crime, na maioria das vezes, um crime de competência estadual, mas sob a coordenação de informações, a troca de informações da Polícia Federal e da Secretaria Nacional de Justiça dentro do Ministério da Justiça. Nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações. Acompanhe as novidades também nas nossas redes sociais, no Twitter, no Facebook. Continue na NBR, a TV do Governo Federal.